Vitor já voltou? Vitor já voltou? Vitor já voltou? Vitor, vamos jogar defense. Vitor, já voltou? Vitor, sério, vamos jogar defense. Vamos jogar? Vitor, ei, Vitor, vamos jogar defense. Vitor, abre a defense. Vitor, vamos jogar. Vamos jogar, Vitor. Vitor, vamos jogar, Vitor. Vitor, vamos jogar. Vamos jogar, Vitor, por favor, vamos. Abre o jogo. Vamos, Vitor. Ei, já abriu o jogo, Vitor. Vitor, ei, Vitor. Caia! O Vitor já voltou? O Vitor não tá aí? Vitor já voltou? Vitor já voltou? Vitor.